Olá, olá você, meu telespectador. Me encontro aqui na Praça da Liberdade, hoje o Dia Mundial da Saúde. E falar em saúde, tem que falar em Hermes Pardini. Eu estou aqui ao lado do Guilherme Collades, que é o diretor do grupo Fleury Hermes Pardini, primeira edição de 2024. É bacana vocês interagirem, eu acho que gentileza gera gentileza. E essa gentileza urbana aqui, que a gente vê essa confraternização. Mas o que você diria exatamente dessa edição, cultura, ou seja, parabéns, né? Muito obrigado, Paulo. É muito interessante a gente poder trazer a população, trazer toda a vizinhança do Pardini aqui para a praça, e aí a gente consegue unir toda a questão de saúde, né? A gente tem palestras aqui com vários parceiros aqui, a gente está com a SOGMIC, a Sociedade de Ginecologia e Obstetrícia aqui de Minas Gerais, a gente está com a Sociedade Mineira de Cardiologia também, o pessoal do Conselho Regional de Farmácia, o pessoal da Feluma. Então, todo mundo vindo trazer algumas ações aqui que visam disseminar conhecimento sobre a prevenção de saúde e, mais do que isso, trazer cultura para a população, né? Trazer lazer, diversão, música. Eu acho que isso tudo tem a ver com saúde também, né? A gente brinca, quem canta seus males espanta, e a gente cantar aqui com todo mundo, né? A população na praça, de graça, que é outro ponto importante, né? Então a gente fica muito feliz. Essa já é mais do que 30 edições que a gente já fez, mais de 100 mil pessoas já participaram. Bacana. Então a gente também tem muito orgulho desse programa, e a gente também fica muito feliz de estar fazendo mais uma edição, e agora aqui na Praça da Liberdade. Bem, bonito esse cenário, um dia ensolarado e tudo. Agora, o que que hoje quem participa aqui de diversas atividades, né, leva para casa, independente também dessa confraternização, né? Porque hoje cada vez mais é difícil as pessoas fechadas dentro dos seus blocos, dentro dos seus condomínios, né? E aqui ou seja, é a rua, é a praça é nossa, de quem vier, é por aí. E o que, que eles vão levar dessa experiência? A praça é do povo, né? Então vai estar todo mundo aqui para poder ver. Desde circo, a gente teve circular, a gente tem várias atrações musicais, né? A gente tem, então vai fechar com o Geraldo Azevedo, 5 horas da tarde, com uma atração, né, fantástica, um ícone da nossa música popular brasileira. Mas vai tocar a banda de rock, Rádio Caos, nós temos jazz, que é a banda Bless, né? Tá tocando agora aqui a Melissa Duque, tocando um voz e violão aqui, fantástico, fazendo um MPB. Então tem para todos os gostos, é para todo mundo poder vir, para as pessoas mais velhas, mais novas, crianças, é para toda a família. Aqui para o telespectador que não sabe aqui, essa sinergia entre o grupo Fleury e Hermes Pardini, o que que agrega, o que que ganha na outra ponta aqui, exatamente aquele que tem necessidade do serviço da Hermes Pardini. O grupo Fleury é um dos maiores grupos de medicina diagnóstica do Brasil, que fica sediado em São Paulo, e o Pardini também é um dos maiores grupos de medicina diagnóstica do Brasil, que fica aqui em Belo Horizonte. O que os dois têm em comum é sempre trabalhar com o que há de melhor para o cuidado na saúde. Então, o que há de melhor em medicina diagnóstica é o que a gente encontra no grupo Fleury e no Pardini. A união dos dois traz mais ainda, né? Então, uma troca de conhecimento, uma troca de experiência. Então, realmente, são dois que se uniram para realmente ser o que há de melhor em medicina diagnóstica, seja exames de imagem, seja exames de análises clínicas, anatomia patológica e várias outras atividades que os dois oferecem. Parabéns a você, toda a sua equipe, que é muito bacana isso. E eu estou vendo só alegria aqui hoje. É bacana isso. Isso me lembra outra cidade que inclusive eu vivi, o Rio de Janeiro, que o povo vai na praça, como você falou, né? Que é bacana essa interação aqui, muita gente se conhecendo, entrosando. Bacana, parabéns aí. A gente não... Saúde, né? Saúde. Saúde a todos. A gente não tem praia em Belo Horizonte, então a gente tem que vir para a praça para confraternizar, ar livre, ar puro, né? Com muita cultura, muita alegria. E queria agradecer mais uma vez pela sua cobertura, Paulo, aqui do nosso evento. Muito obrigado mesmo. Vem com muito prazer, tá? Obrigadão. Obrigado.